bem-vindos ao canal 60 Dicas da Vasti. Hoje eu estou na Estela Maris para conhecer aquele procedimento que eu falei no vídeo anterior. E eu vou fazer o procedimento, gente. Vocês vão seguir aí, passo a passo, a doutora Estela Maris. Tudo bem? Tudo bem. Pronto? Pronto. Ótimo. E a doutora Patrícia, as duas aqui. E nós vamos fazer o procedimento IPRF. Isso, é isso? Isso. Explica para quem está nos ouvindo o que que você vai fazer hoje, que da Vastizinha. É a técnica, né? O protocolo IPRF. É um protocolo que a gente vai fazer a indução de colágeno com a própria fibrina da Vasti. Então ela já tá aqui, ó, com um aparelhinho, um laser. Olha só. Para deixar o sangue dela totalmente limpo, sem toxinas. E ela vai, nós vamos fazer a coleta de sangue, que a doutora Patrícia trabalha comigo nesse procedimento. Enfermeira, ela faz a coleta aqui na clínica mesmo. E logo a gente já coloca na centrífuga, onde vai separar aquelas células azimáceas da fibrina. E essa fibrina nós vamos fazer aplicação no rosto dela. Tanto a parte líquida, quanto a parte sólida também. A gente faz dela um gel e usa esse gel para aplicar no rosto dela. Gente. Totalmente natural, tá, gente? Sem nada, nada de química, nem dentro do frasco. E para que que serve esse tratamento? Ele é um procedimento que ele tem muitos fatores de crescimento. Né? Então, a fibrina é a região onde a gente tem vários fatores de crescimento. Ele faz tipo uma cicatrização. E dá um ar mais jovial, doutora? Muito, muito usado, muito mesmo. Melhora manchas, melhora a oleosidade, os poros dilatados, marcas de acne, tá? Ele trabalha muito bem as marcas de acne por conta dos fatores de crescimento e estímulo de colágeno. E também a parte de rejuvenescimento com o volume. Ah, devolvendo aquele volume que você perdeu, mais natural do que um preenchimento. Eu tô achando fantástico. É bem legal. E pelo que você me falou, como não vai nem nada que não seja natural, não vai nada químico, esse procedimento seria indicado para veganos também. Demais, né? Veganos que não gostam de fazer nada, é usar o próprio sangue, né, para fazer o tratamento estético. Nossa! Bom, gente, vocês vão acompanhar aí todo o procedimento e vocês vão me ver mais linda. Dá licença. Sim. Agora. Inclusive, nós vamos fotografar, tá? O antes e o depois e vamos mostrar o resultado para você. Belezinha. Vamos lá, bora lá. Até daqui a pouco.
Olá, eu hoje quis fazer o filme 2 dias após o procedimento, para vocês verem como que ficou minha pele. Eu senti assim que ficou mais firme, mais viçosa, assim. Eu gostei muito, eu achei que ficou mais lisa, sabe? Eu gostei muito desse procedimento IPRF. Esse procedimento que vocês seguiram passo a passo. É, fica vermelho no dia, assim, fica um pouquinho, uns pontinhos roxos, mas bem pouquinho. Mas olha, hoje é o segundo dia após o procedimento e minha pele já tá muito legal, muito bacana. Quem gostou, vai lá para a doutora Estela Maris, faz uma avaliação, vê o que é melhor para sua pele, para o que você precisa, tá bom? E se você curtiu, dá o seu like no YouTube, aí no meu vídeo, inscreva-se no canal. Até a próxima. Bye, bye! I don't care what you gotta do, baby, I love you.